Bom, pessoal, aqui já tá, essa caixa tá finalizada, que é o primeiro tubo. Essa caixa daqui, ela vai ter o mesmo procedimento, eu vou fazer a mesma abertura e nessa daqui. Para sair a mesma abertura, ficar exata, o que é que eu fiz? Eu coloquei caixa 1 e caixa 2, para quando eu for colar, saber os lados que vai ter que ser colado. Vai ser a parte de cima do tubo. E a ideia vai ser essa, deixar aqui. Aqui já tá aberto, a gente vem com essa outra peça aqui, ó, pra ficar tipo de um castelinho. E aqui está a finalização da primeira peça. Ficaria aqui, assim, e a entrada aqui. Essa parte aqui vai ficar em cima desta caixa. E houve necessidade de eu pedir ajuda para o canal FJS, que é o Francisco Machetaria. Pedi para ele recortar isso aqui para mim, reforçar, porque meus gatos é pesado. Então, quando ele apoiar aqui, ia afundar. E ele fez esta armação aqui para mim. Com essa armação aqui pra mim, isso aqui ficou super reforçado. Não tem como o gato, ele pode apoiar, que não vai acontecer nada. Vai ficar perfeito. Vou usar esses três papel aqui, ó. Camurça, papel contato e papel cartolina. Essa camurça eu vou usar aqui em cima para fazer o telhado da casinha. O papel cartão vou usar aqui dentro, vou evitar essa parte daqui. E o papel contato vai ser usado aqui na parte da casinha. Vou fazer primeiro, vou fazer usar os papéis tudo direitinho. Assim que estiver pronto, eu mostro como ficou a casinha para vocês. Bom, pessoal, dando sequência, aqui é a nossa casinha. Você essa parte daqui, porque quando o gato entrar, isso aqui não cair, né? Então tá com necessidade desse outro reforço aqui. Bom, pessoal, aqui ficou a finalização da casinha. Tá bem reforçada. Uma casinha é bem ampla. Tem a entrada principal aqui. Os gatinhos saem por aqui. Tem essa outra parte aqui, onde eles podem ficar de boa. E eu vou mostrar pra vocês
como vai ser a aceitação deles com essa nova casinha. Branca, cadê a Bianca? Cadê a minha Bianca, hein? Maju,